Dei um chute na porta e entrei com toda a força. Sou policial e acabei de entrar na casa do suspeito que sequestrou minha filha. Tenha calma, moço. Sei por que você está aqui, mas tenha calma. Se me matar ou encostar um só dedo em mim, não vou dizer onde ela está. E você nunca, nunca vai achar. Pode ter certeza. Pois bem, eu estou longe ainda. Diga, aonde ela está? Primeiro, vamos fazer um acordo. Você me faz um favor e eu te falo na hora aonde ela está. Ah, cara, vai tomar no seu c... Me fala logo, aonde ela tá? Calma, cowboy. Eu preciso mesmo fazer um acordo com você. É isso ou eu não falo. Pode fazer o que quiser, mas você nunca vai saber onde ela tá. Ah, mas que beleza, que seja. Fala. Tá vendo essa panela do seu lado com uma carne? Quero que você pegue um pedaço e experimente. É só isso. Eu falo na hora onde ela tá. Ah, saco. Tá bom, tá bom. Tá bom. Agora me fala onde ela tá. Na sua frente, você acabou de comer um pedaço dela.